Santos. E hoje eu não vou escalar sozinho, Deva. 62, 63, 2011 é o que o Santos quer nesta noite aqui no Pacaembu. Número 1 no gol. Na direita, Deva, com a camisa número 22. A dupla de zaga, o capitão da equipe com a número 2. Ao lado do capitão do Peixe com a número 6. Na lateral esquerda, vestindo a camisa de número 3. O meio de campo do Santos é formado com a número 15. Com a número 5. Com a número 8, o melhor jogador da seleção brasileira na Copa da África. O dono da 10, de volta à equipe do Santos. O ataque do Santos é formado com a número 20. E por ele, camisa 11, que tem 5 gols na Libertadores. O Santos de Rafael, Danilo, Dracena, Durval e Léo, Arouca, Adriano, Elano, Ganso, Neymar e Zé Eduardo. No banco de reservas, ao lado de Muricy Ramalho, Vladimir, Kerrison, Bruno Rodrigo, Alexandro, Michael Leite, Pará e Alan Patrick.